você gasta. Vai, manda pra Record, pra pagar um dinheiro. Manda pra Record, manda pra Record. Ele, vambora, Record, a Record vai pegar. Vai pegar a Record? Filma aqui, filma aqui. Um carro sem Belfor Roxo sendo incendiado. Cadê os bombeiros aqui dessa cidade? Cadê o prefeito desse pilantra? Manda pra Record.